Salmo 126. Quando o Senhor trouxe novamente a restauração a Sião, nos sentimos como um sonho. Então se nos encheu de riso a boca e a nossa língua de alegres expressões de louvor. Até nas outras nações se comentavam: o Eterno fez maravilhas por esse povo. Sim, realizações grandiosas fez o Senhor por nós. Por esse motivo estamos felizes. Senhor, traz os nossos cativos de volta, assim como enche o leito dos ribeiros do deserto do Neguebe. Os que quem lágrimas semeiam, em júbilo ceifarão. Aquele que parte chorando, enquanto lança a semente, retornará ao campo cantos de louvor, trazendo seus feitos.
Com todo o meu coração,
A verdade.
ao céu e disse: Pai, é chegada a hora. Glorifica a teu filho, para que também o teu filho te glorifique a ti. Assim como lhe deste poder sobre toda a carne, para que dê a vida eterna a todos quanto lhe deste. E a vida eterna é esta: que te conheçam a só a ti, por um único Deus verdadeiro, e a Jesus Cristo, a quem enviaste.
em nome de Jesus. Bom dia, casal. Bom dia, igreja. O reino de Deus é família, amém? Amém. O reino de Deus é família. Jesus aponta para o Pai. Ele nos chama de irmãos. Ele nos desafia a estabelecer o reino. Estabelecer o reino é estabelecer famílias. É por isso que o primeiro milagre de Cristo foi em casamento. Porque ele veio estabelecer o reino de Deus, e o reino de Deus é família. Amém? Glória a Deus. Vamos orar em nome de Jesus. Pai, somos gratos a Ti por esse momento, Pai. Que dia especial, que momento especial aqui nós celebramos, Pai, por essas vidas que aqui estão para selar um compromisso diante de Ti, Pai, diante da Tua igreja, diante da Tua presença, Pai, de estabelecer o reino de Deus sobre essa vida. Obrigado por esse momento, em nome do Senhor Jesus. Amém. Amém. Jesus celebrou a ceia. Quão importante foi celebrar a ceia? Porque a ceia, ela representa tradição. Essa tradição começou na Páscoa, quando o povo de Israel ainda era escravo. E assim Deus determinou o sacrifício do cordeiro para que fosse ecoado, para que ungissem as ombreiras da casa com o sangue do cordeiro, e eles se alimentassem com aquela carne, simbolizando que aquele povo não era mais escravo, mas era livre. No dia que Jesus celebrou a Páscoa, pouco tempo antes dele celebrar a Páscoa, ele falou muitas coisas maravilhosas. Uma das coisas tremendas que ele falou foi a respeito da sua vida. E ele usou como exemplo a parábola das 10 virgens, onde a noiva, a guarda noiva, ela se prepara para a chegada do noivo, assim comparando ele mesmo sendo noivo e a sua igreja sendo a noiva. E a noiva trazia a sua lamparina, a sua lanterna, como uma tradição. Lembra de Jacó, que foi enganado pelo seu sogro? Desde aquele tempo eles começaram a usar como tradição a lâmpada, a lamparina. Então o reino de Deus, ele é estabelecido quando nós preservamos as tradições, as tradições da nossa fé. Quando nós perdemos as tradições da nossa fé como referência, nós estamos sujeitos a nos contaminar com culturas, com tradições que acabam confundindo a nossa fé. É por isso que o mandamento no deserto, Deus falou para o povo para que eles não se contaminassem com outras nações, para que eles não tomassem esposas de outras nações, e para que as mulheres não tomassem marido de outras nações, para que a raiz das tradições não fosse contaminada. É por isso que nesse momento nós, por tradição, realizamos a celebração do casamento. Uma das tradições extremamente importantes que o mundo, ele tenta depravar, o inimigo, ele tenta destruir. Pouco tempo antes de Jesus entrar no momento mais crucial da sua missão, que era ser traído e encarar o caminho da morte, ele celebrou a ceia com a sua família. Ele lavou os pés dos discípulos, mais outra tradição. Era de costume que alguém, quando entrasse na sua casa, você oferecesse ali uma bacia com água para lavar os pés e uma outra para lavar as mãos. Geralmente quem fazia isso eram os servos. Quando Jesus se propôs a lavar os pés dos seus discípulos, Pedro veio à frente e disse: não, Senhor, não sou digno de lavar meus pés. E ele disse: se eu não lavar meus pés, não tem parte comigo. Então, se eu lavo o pé, lavo a mão, lavo a cabeça, lavo. Ele disse: não, Pedro, basta o pé. Porque quão formosos são os pés daqueles que anunciam as boas novas. E é por isso que na tradição cristã nós lavamos os pés. Porque são os pés que têm contato com o chão. São os pés também que avançam. A Bíblia diz que onde pisar a planta dos vossos pés,
seria também abençoada. Os pés também abençoam. E Jesus lavou os pés dos discípulos e falou para eles: a partir de agora vocês não são apenas meus discípulos, não são apenas também filhos e filhas, vocês são agora irmãos, amigos. E a Bíblia diz que amigos mais chegaram que irmãos. Jesus está estabelecendo o seu reino através de um laço familiar, comparando os seus discípulos, que é nós, né, somos inferiores a ele, como um igual, dizendo: vocês agora são mais do que discípulos, são irmãos, são meus amigos, a minha família. Ele já havia dito isso em outro momento, quando falaram que a sua família estava do lado de fora. Eu disse: não, minha família é toda aquele que obedece a meu pai, toda aquele que me segue, toda aquele que me cerca, os meus pais, minha mãe, meus irmãos. O reino de Deus é família. E a principal das tradições é a nossa fé. Jesus em nenhum momento quebrou alguma tradição. Quando ele curou o leproso, ele disse: olha, vai lá, oferece a oferta pela purificação. E ele sempre apontou para o Pai. Sempre apontou para o Pai. Hoje vocês estão iniciando uma família que cremos que faz parte. De um propósito muito maior do que apenas o Diogo amar a Maria e a Maria amar o Diogo. É sobre estabelecer o reino. Portanto, a palavra que eu tenho para vocês é a seguinte: não permita que ao longo do tempo, que ao longo dos anos, amizades, influenciadores digitais, nada desse mundo arranque de vocês a verdadeira tradição, a tradição da nossa fé. A tradição que Jesus estabeleceu, a família, porque ele é família. Amém? E ao celebrarmos a ceia, nós celebramos em família. A primeira ceia foi feita em família. E interessante que o texto diz que quando, se alguns daquelas pessoas não tivessem parentes próximos, que eles fossem acolhidos, que eles fossem acolhidos, né? Se não houvesse parentes próximos, que eles fossem acolhidos para celebrarem a ceia com eles. Vocês irão celebrar a ceia, a primeira ceia da família de vocês. Essa primeira ceia que vocês irão celebrar representa a marca da tradição do reino de Deus no lar de vocês. Amém? Glória a Deus. Enquanto os responsáveis vão preparando a ceia, eu vou convidar a igreja a ficar de pé, porque nós somos testemunhas desse momento. E nós iremos louvar ao Senhor nessa hora. Amém?
juntos celebrar em seu lar a ceia do Senhor, Pai. Que essa seja a primeira realização que eles possam fazer na sua casa, no seu lar, estabelecendo o reino de Deus na sua família, para que assim eles possam propagar o teu reino, Pai. Primeiramente aos seus filhos, a herança que o Senhor dará, e assim, Pai, para todos aqueles que estão à volta de suas vidas. Na autoridade do nome de Jesus, como pregoeiro da palavra de Deus, eu abençoo esse momento para que quando eles celebrarem, em nome do Senhor Jesus, a cerimônia, a festa,
batalha espiritual para permanecer casado já acontece nas vésperas do casamento acontecer. É muito diferente, irmãos, o casamento de um jovem que pagou o preço para se manter santo puro até o altar, para uma menina que se dedicou no seu caminho para o Senhor, servindo na igreja local, trabalhando e esperando que as promessas de Deus se cumprissem em sua vida. Claro e evidente que os levantes iriam. O inimigo de alguma forma ia tentar tirar a alegria desse momento, porque ele é ladrão, ele veio para roubar, matar, destruir. Mas Jesus veio para dar vida e vida com abundância. Nós estamos aqui nos alegrando em Cristo Jesus, porque cremos ainda nas propostas que Ele tem para um casamento feliz, saudável, próspero e duradouro. Porque o Senhor é o centro desta união. Eu pude sentir a presença dEle como ainda sinto aqui neste santuário. Me emociono, já chorei, já sorri, já celebrei. Porque eu consigo, João e Maria, lembrar do início, do que vocês passaram para ter a bênção dos pais, a aprovação do nosso Deus, e esse momento de chegado brota do nosso interior cântico de adoração e gratidão a Deus. É por isso que esse ministério é tão abençoado. Desde o início, tributa, glorifica e exalta o nome do Senhor nosso Deus. O mesmo Salomão que disse que as muitas águas não podem afogar este amor. É o mesmo que escreveu Eclesiastes 4, 9 e 10. É melhor sermos dois do que um. Porque tem melhor paga do seu trabalho. Se um cair, o que acontece? O outro levanta o seu companheiro. Mas ai daquele que estiver sozinho, pois caindo, não haverá outro que o levante. É melhor ser dois do que um. Mais na frente, no verso 12, o mesmo Salomão vai dizer que é melhor ser três. Maria, Diogo e Jesus. Você pode dizer amém por isso? É um cordão de três dobras, irmãos. Eclesiastes 4 e 12. É um cordão de três dobras que não pode se romper facilmente. Tantos jovens desprovidos de conhecimento, sem ter noção do que é uma vida a dois, entram na dúvida e arriscam toda uma vida sem conhecer os princípios de Deus para o casamento. Não é utopia ser casado e ser feliz. Essa geração que a gente está vivendo descarta o casamento como uma roupa suja que se troca. Aquele cujo propósito está firmado em Deus é diferente. Tem princípios da palavra de Deus para um casamento feliz. Porque o propósito de Deus é a felicidade no casamento. Não se faz necessário se estender nos deveres do marido e da mulher. Até porque Diogo e Maria já são bem instruídos na palavra de Deus acerca dos ensinos que Paulo escrevendo aos Efésios, capítulo 5. Versículos 22 a 31. Mulheres, sujeitai-vos ao vosso marido como no Senhor. O marido é a cabeça da mulher, como também Cristo é a cabeça da igreja, sendo ele o próprio Salvador do corpo. De modo que assim como a igreja está sujeita a Cristo, assim também as mulheres sejam em tudo sujeitas a seus maridos. Há um preço aceitável aí, mas vale a pena. Submissão e sabedoria. Esse termo submissão está um tanto que deturpado. As pessoas não conseguem dar a essa palavra submissão real significado.
Submissão não é para ser apagada, sem vez, sem voz, ser pisada, até porque você não foi feito com os pés para ser pisoteada, humilhada. Também não foi feito na cabeça para mandar, porque o homem é a cabeça da esposa, como Cristo é a cabeça da igreja. Aí você foi tirado da costela para estar do lado. Submissão é ser parceira, é ser adjuntora, é estar presente, é estar sempre abraçado com o seu esposo, para que se cumpra o que Salomão escrevendo: se um cair, vai cair os dois, porque os dois estão bem juntinhos. E caindo os dois, sempre tem um que se levanta mais rápido, e é esse que vai ajudar o outro a também se erguer. A sabedoria para edificar a casa, Deus confiou a ela, a mulher. Provérbios 14, 1, a mulher sábia edifica a sua casa. A dor é com as próprias mãos que ela também é capaz de destruir esta casa. O mesmo Salomão diz que a mulher sábia é a coroa do seu marido. Coroa representa honra, glória. Mas aquela que procede vergonhosamente, a Bíblia diz que é câncer para os ossos do esposo. Não é forte isso, irmãos? Sabedoria e submissão, velho, é o teu papel. Submissa a Ele, como a igreja submissa a Cristo. Se sujeitar a Ele, como sacerdote da casa. Ele sempre vai querer tê-la por perto, como amante, como esposa, como mulher, mas também como sacerdotisa do lar, intercessora. Por muitas vezes ele vai pedir nada menos do que uma oração: minha filha, eu preciso que você estenda as mãos, eu dobro os joelhos e você interceda pela minha vida. A sabedoria para fazer a coisa certa, na hora certa, da maneira certa, com a motivação certa. Aquela que Tiago escrevendo diz: quem tem falta dessa sabedoria, peça a Deus que ele dá de graça e não lance em rosto. Vai ter momentos aí que você não vai saber como proceder. Sabedoria nenhuma terrena vai conseguir trazer a solução. Aí é quando o céu vai se revelar para ti. Nas tuas orações a sós com Deus, clama a mim, respondeste-ei, mulher de oração. Eu anunciar-te-ei coisas grandes e firmes que tu não sabes, por teu lado, na tua casa, no teu casamento. E aí, na intimidade com Deus, uma mulher de oração tem o seu caráter cristão forjado, é de joelhos na presença do Senhor. Aí ela vai agir de forma tão sábia que todos vão reconhecê-la como bem-aventurado. E o temor do Senhor é o princípio dessa sabedoria. A mulher que teme ao Senhor, esta será abençoada. Onde ela chegar, é bênção, é referência para a geração. É uma nova identidade que ela recebe. Ontem, nós os vimos solteiros pela última vez. O sim já foi proferido diante do magistrado civil, cumprindo a lei. Civilmente já estão casados desde ontem. Ontem nós nos vimos solteiros pela última vez. Hoje, a partir de então, a Maria, que ganha a identidade nova, Maria do Diogo, o Diogo da Maria, hoje casados para sempre, com a bênção de Deus. Essa sabedoria humilde, de que os outros reconheçam que tu és uma mulher sábia. Porque quando a mulher diz que ela mesma se louva, não porque eu sou uma mulher que tem sabedoria, já deixou de ter, que tolice. Deixa os outros reconhecerem. A tua humildade, a tua mansidão, a tua sabedoria são características, são virtudes da mulher de Deus, que os outros é que tem que reconhecer. A Bíblia diz que são os outros, os filhos, que irão, a família, é que dizem a respeito dela: ela é uma mulher bem-aventurada. Conheço um pouco só da tua história, mas já tens a nossa admiração. E Deus te conserve assim. Não os vejo como perfeitos,
mas como um casal ideal para viver os propósitos de Deus. E tem já uma história digna de ser contada, meu Deus. Glória a Deus por isso. O preço para nós é mais alto. Versículo 25. Assim também vós maridos amai vossa mulher como Cristo amou a igreja e a si mesmo se entregou por ela. Os maridos devem amar a sua própria mulher como o seu próprio corpo. Quem ama a sua mulher, ama a si mesmo. Como foi que Cristo amou a igreja? Morrendo por ela. Está disposto? Se for preciso, se entregar para morrer pela marido. Não é alto o preço? Mas vale a pena. O preço, tanto para um como para o outro, vale a pena ser pago. Se é para imitar a Cristo no que diz respeito ao amor que ele tem pela igreja, o amor de Cristo foi perseverante. Foi até o fim. Ele se entregou pela igreja, morreu pela igreja. E foi até o fim. É um amor perseverante. Não é na qualquer crise e o primeiro problema que chega. O que é que tu faz aqui? Pergunta a mãe e a família de tu. Fica uns dias aqui, a Maria queimou o feijão. De novo, é a terceira vez. Vocês não são mais meninos, né? Qualquer coisa, eles já atingiram a maturidade. Primeira carta de Paulo aos Coríntios, capítulo 13, quando ele fala da supremacia do amor, no mesmo texto, ele fala, antes, quando o menino agia como menino. O menino, quando começa a amar, ele passa a ser homem, de verdade. Porque o amor tudo espera, tudo suporta. E precisa ser homem, segundo o coração de Deus, para amar a esposa como Cristo amou a igreja e assim se entregou por ela. Não é por qualquer motivo, não é por qualquer razão. O ímpio se desespera, se separa. O crente vai para o joelho. Tem propósito de oração. Eu não abro mão daquilo que o Senhor projetou para mim. Eu esperei. E o tempo da espera, pode ter certeza, irmãos, vai valer a pena. E esses dois jovens que aqui hoje vemos no altar do Senhor, rogando as bênçãos do Eterno sobre a vida deles, eles vão colher os frutos da obediência, da perseverança. E esse amor para com ela, meu, tem que ser o amor de Cristo, imitando a Jesus, olhando para Jesus, o autor e consumador da tua fé, amando-a como Cristo amou a igreja e se entregou por ela. Um amor perseverante, um amor sacrificial. Mediante o que vocês já sabem, conhecem a respeito da palavra, de frente do outro, e a igreja se coloca de pé. Ambos já se decidiram por Cristo. A maior decisão da vida deles eles já fizeram. Quando disseram, Jesus, meu coração é teu trono, reine em mim eternamente. Eu sou teu trono, rei da minha vida. Essa foi a decisão mais importante que eles fizeram. Depois dessa decisão, irmãos, é um casamento. Porque é Deus em primeiro lugar, e segundo vem a família. E constituir família tem que ser com responsabilidade. E isso eles têm demonstrado. Responsabilidade. Aqui não existe o que Paulo classificou, o apóstolo Paulo classificou como um jogo desigual. Não existe. A incompatibilidade, se houver, é mínima. O que é uma coisa boa, irmãos, é os dois andarem de acordo, como o profeta Amós escreveu no capítulo 3, versículo 3. Só poderão andar juntos se estiverem de acordo. Me recordo de um casal de pastores que daria tudo para estar aqui hoje, né? A
a irmã Geira e o pastor Rubens. Eles são tão ligados, a unidade ali é tão forte, que quando a gente vê só um, a gente é obrigado a perguntar pelo outro. Ei, pastor, cadê a pastora? É impossível a gente ver um e não lembrar do outro, não perguntar pelo outro. Eu profetizo isso na vida de vocês. Eu já olho para o Diogo, já lembro da Maria. Olho para Maria, já vejo o Diogo. Hoje, irmãos, tem casais que, até para fazer parte de um momento como esse, para ser padrinho, ou até para estar aqui, enfrentam tanta dificuldade de estar junto, que optaram até em não vir para o casamento. E às vezes não querem nem sentar perto. Tem outros que, se disserem que foi casado, a gente não acredita, mostra aí a certidão, não sabe se é verdade. Outros em encontro de casais aqui mesmo na igreja, não perde nenhum, nem o ano todo. Mas não muda. E se vem todas as vezes, é para ter certeza que tem casais pior do que ele. Que enfrenta as mesmas lutas, a mesma dificuldade, e ele sai daqui com o seguinte julgamento. Não é só eu que passo por essa luta, por esse problema. Não é esse casamento que eu peço para ser o padrão de referência para vocês. Submissão de sabedoria, amor incondicional, diálogo, comunicação. Nada nos impede de ajudar um ao outro mutuamente. E você fazer os deveres de casa, doméstico. Você não vai deixar de ser menos homem se lavar uma louça, se passar um pano. Vai ter. Não vai. E nem tão pouco se ela cooperar nas finanças, ajudar na criação dos filhos que virão. Coopera para o bem-estar deste lado. Invista em você. O profetismo pensa por causa deste investimento da parte do nosso Deus. Glória a Deus. Primeiro, o noivo, de frente para a noiva, promete Jeová diante de Deus e da igreja receber Maria como legítima esposa para viver com ela conforme foi ordenado por Deus. Na instituição do casamento, prometendo amá-la, honrá-la, protegê-la, seja na enfermidade, na saúde, na riqueza, na pobreza, na alegria ou na tristeza, promete permanecer fiel a Maria enquanto os dois viverem. Cadê o amém da igreja? Conforme foi ordenado por Deus na instituição do casamento, promete amá-lo, respeitá-lo, protegê-lo, consolá-lo na enfermidade, na saúde, riqueza, pobreza, alegria, tristeza, promete ser fiel a ele enquanto os dois viverem. Maria e Diogo estão fazendo diante de Deus deste altar. Vamos receber o casal Isabel e Clécio, conduzindo as alianças, símbolo desta união selada no Senhor nosso Deus. Thank you.
aqui, irmãos, que deixará o homem, seu pai e sua mãe, e se unirá à sua mulher, e serão dois numa só carne. Agora não mais dois, mas uma só carne em Cristo Jesus. Na criação de um Deus fez dois, no casamento de dois Deus faz um. Essa me dizia, encontrei minha metade. É até romântico isso, mas não é bíblico não. Ninguém casa para se completar ou para ser feliz, mas para fazer o outro feliz. Completa, inteira, realizada em Deus, cheia de vitórias e conquistas, entrou a Maria do lado dos seus pais, uma menina realizada em Deus, de igual modo de outro. A Bíblia não fala de metade se encontrando no casamento, fala de dois que se tornam um. Esse metal polido, sem emenda, uma circunferência perfeita, tem um significado espiritual. Isso aqui significa o ouro da Bíblia, a glória de Deus. Onde quer que vocês cheguem? Isso aqui não é só para identificar uma união, mas que a glória de Deus seja refletida. Onde a glória de Deus está, irmãos, não falta milagre, não falta provisão, não falta bênção, não falta harmonia, não falta compreensão. Onde a glória de Deus chega, de nada nós temos falta. Nós vamos orar agora, consagrando a Deus. Este guarda ali. Senhor nosso Deus e Pai, nós consagramos a Ti este par de alianças que passa a representar o símbolo de um amor puro e fiel. Preserva, ó Deus, em amor esta aliança, que seja honrada enquanto eles viverem, que o Teu nome seja glorificado, Pai, e que isso aqui seja mais do que uma identificação, mas que seja a Tua glória refletida no lar e na vida desta família que hoje começa neste altar. Nós selamos em nome de Jesus esta união. Glória a Deus, glória a Deus.
que ficou até esse momento e não vai desperdiçar esse último momento. Pois nós vamos abençoar e ministrar sobre as nossas vidas agora. Eles vão estar de joelhos, e enquanto eles se ajoelham e colocam as mãos da aliança sobre a Bíblia, isso não é traição, isso aqui é um ato profético. Nós vamos estar com as mãos estendidas sobre eles, e eu com as mãos estendidas sobre a igreja, orando ao Pai, em nome de Jesus. Senhor, esta união que abençoa as demais, por intermédio do casamento de Maria e Diogo, eu e minha casa, e dezenas de casamentos aqui, também serão rica e abundantemente abençoados por ti nesta tarde. Senhor, dê prazer mútuo em te conhecer a cada dia. Que não falte a união e, acima de tudo, o amor e a tua presença. E na hora da maior dificuldade, Pai, eles possam clamar por ti. E que todos os dias, Senhor, a comunhão se fortaleça. E que o lar de cada convidado que atendeu o convite de Maria e Diogo saiam daqui, Senhor, meu Deus, abençoados por ti. Que seja o lar de cada um. Evangelho.